Oi, amiga, sua linda! Seja muito bem-vinda ao meu canal, Mara para Mulheres. Para quem não me conhece, meu nome é Mara. No vídeo de hoje, vai ser culinária. Eu vou ensinar vocês a fazerem uma receita italiana. E é uma sobremesa italiana que chama-se tiramisu. É uma delícia! Sabe aqueles doces que faz o maior sucesso? Nossa, é fantástico, é uma delícia. E eu faço todo o Natal para minha família, acaba rapidinho, porque é uma delícia mesmo. Vocês vão adorar fazer sempre, tenho certeza. Mereço até um like e se inscrevam no canal e ativem as notificações aí, ativando o sininho para receber nossos próximos vídeos, tá? Então, vamos fazer tiramisu? Então, acompanhe a receita aí e o modo de fazer. Então, eu só vou dar um recadinho. Eu tenho um quadro que se chama Se Reflita. Meu objetivo nesse canal é deixar a mais bela, mais feliz, mais plena, por dentro e por fora. Então, eu criei o quadro Reflita. E nesse quadro, eu passo uma mensagem positiva. E a de hoje, bem rapidinho, é um feliz ano novo para vocês, é o que eu desejo. E para você ter um feliz ano novo, qual é a dica? Gratidão. Agradeça o que você tem. Foque no que você já tem, já conquistou. Não fique focando no que você não tem, pensando só no que você não tem. Isso não vai te fazer feliz. Faz você feliz você focar no que você já tem, no que você já conquistou. E pratique a gratidão. Gratidão a Deus. Agradeça principalmente a Deus a sua vida. Você tem vida. Então, para 2020, muita gratidão. Pratique a gratidão, tá, amiga? Um beijo e feliz ano novo com muita gratidão. Vamos aos ingredientes do tiramisu, um doce delicioso tipicamente italiano. São 3 pacotinhos desse de biscoito champanhe com cristal. 1, 2, 3. Olha, nessa caixinha da Balduco vem 2 desse. Então, vocês vão precisar de uma caixinha dessa e meia, tá? 3 pacotinhos desse biscoito champanhe cristal, com açúcar cristal. 2 barras de chocolate. Eu uso esse aqui, tem que ser meio amargo. Eu uso esse aqui, 40% cacau. 2 barras. Então, 90 mais 90, 180 gramas, tá? Depois eu vou ralar esses chocolates. 5 ovos inteiros, sendo que eu vou, as claras eu vou bater em neve, tá? 1 copo de café forte, uns 250 ml, adoçado. Você faz o café normal e adoça, 250 ml. 1 caixinha de creme de leite. 2 cálices desse licor aqui, amarula. Olha, 2 cálices desse aqui, ó, tá? 2 cálices de licor amarula. 30 gramas de cacau em pó. Cacau em pó. 300 gramas de cream cheese ou queijo mascarpone. No caso, eu compro esse cream cheese, 2 potes de 150 gramas. 1 xícara de açúcar. Eu tô usando açúcar demerara, mas você pode usar o açúcar refinado também, tá? Então, é 1 xícara de chá de açúcar, tá? Olha, agora eu separei aqui na minha batedeira as 5 claras em neve que eu vou bater agora
E aqui estão as 5 gemas depois que eu vou bater com o açúcar, metade do açúcar, tá? E aqui as claras em neve, eu vou bater com metade dessa xícara de açúcar. Então, metade vai ser batida com a clara, hein? As claras. E a outra metade do açúcar eu vou bater com as gemas, as 5 gemas, tá? Olha, eu coloquei metade do açúcar da xícara de açúcar aqui com a gema, com as claras eu vou bater. E depois eu vou bater separadamente as gemas com a outra metade do açúcar, tá? Vou começar a bater então. Pronto, já bati a clara em neve, olha. E o ponto é esse, olha. Olha bem, olha. Que linda essa consistência. E agora eu vou bater na batedeira as 5 gemas, a meia xícara de açúcar e coloquei toda a caixinha de creme de leite. Agora eu vou bater. Pronto, amiga, aqui eu já bati as 5 gemas, a meia xícara de açúcar e o creme de leite. E agora eu vou acrescentar os 2 potinhos de cream cheese. Vou bater bem aqui para ficar bem homogêneo, tá? Olha, amiga, olha. Olha o creme, olha. Essa consistência. Fica bem cremoso assim. Tá? Essa consistência. Agora, amiga, que eu já bati aqui o cream cheese, as gemas, o creme de leite e o açúcar, agora eu vou agregar todinha a clara de neve aqui, mexendo delicadamente. Eu já coloquei um pouquinho, vai mexendo delicadamente, ó. Coloca e mexe as claras em neve delicadamente. Vou acrescentar todinha. Mexe assim delicadamente, tá? Toda clara em neve você mistura aqui no creme. Agora o próximo passo é juntar numa travessa o café forte com 2 cálices desse de licor amarula. Vou mais um. O café tá frio, tá? Esfriou naturalmente. Na temperatura ambiente. E agora eu vou banhar nessa mistura de café com licor, uma por uma as bolachas champanhe, fazendo camadas, tá? Agora é assim. Eu banho a bolacha champanhe, uma por uma, e coloco na travessa, tá vendo? Eu vou forrar essa travessa todinha com essas bolachas champanhe, dou uma embebida assim, e vou forrar essa travessa inteirinha, tá? Aqueles marinex grandes, sabe? Olha. Vou forrar inteirinha com essas bolachas embebidas nessa mistura de café com licor amarula. Olha, completei inteirinha com a bolacha champanhe. Agora eu vou cobrir com esse creme todinho, todinho aqui. Vou fazer uma camada desse creme todinha, tá? Agora, após colocar uma camada de creme, eu vou pegar essa uma barra de chocolate, vou ralar aqui no potinho e vou colocar o chocolate ralado todinho aqui por cima. Uma barra, no caso, tá? Pronto, já ralei uma barra do chocolate, um desse aqui inteirinho.
e coloquei aqui por cima. Agora eu vou embeber mais uma camada todinha aqui de bolacha champanhe. E depois mais uma camada de creme. E de novo eu ralo essa outra barra aqui por cima, tá? Então, amiga, prontinho. Está prontinho o nosso tiramisu. Então, o que eu fiz? Prontinho não, ainda vou peneirar o cacau em cima. Eu coloquei o restante do creme todinho. Mais uma camada de biscoito embebido no café com licor marula. E aí eu ralei a outra barra e ficou prontinho. Só vou peneirar o cacau em pó aqui em cima para o toque final. Prontinho, amiga. Está pronto o tiramisu. Coloquei só um pouquinho do cacau em pó. E pronto, é uma delícia o nosso doce, o doce da minha família predileto do Natal, todo Natal eu faço. Espero que vocês façam e gostem, que é maravilhoso, uma delícia. Tiramisu, prontinho. Agora é só levar para gelar na geladeira 6 horas, tá? Mínimo de 6 horas. Um beijo, espero que gostem. Se inscrevam no canal Mara para Mulheres. Dá um like e...